5 sinais de DTM. Quais são eles? Primeiro, presença de estalos na hora de abrir a boca, que também podem ocorrer na hora de você fechar a sua boca. Sensação de cansaço ou dor nos músculos da face. Dor de cabeça frequente na região das têmporas, na região temporal. Travamento da mandíbula. A sua boca pode ficar com dificuldade de abrir. Dor ao mastigar, bocejar ou movimentar a boca para qualquer coisa. Se você tem algum desses 5 sinais, se ligue, você pode estar com DTM. Aproveite e se inscreva no nosso canal para nos acompanhar.